Eu vou tomar o pré-treino dos deuses. Esse pré-treino aqui é a fabricação minha. Mandei fazer a fórmula. Esse pré-treino é lendário para fazer com a energia do Breyer corra na tua corrente sanguínea, corra nas tuas veias e tu sinta o poder da energia. Te dá arritmia, te dilata a pupila, tu sente formigamento, tu sente palpitação, tu sente uma sensação de morte, porque é muita energia do Breyer. E creatina, eu tô tomando também, tô tomando essa daqui que eu ganhei do meu amigo. Ele tem uma marca de suplemento, ele me mandou. Essa creatina é top também. E esse aqui é o pré-treino que eu vou estar ingerindo. Ó, é tanta energia que não cabe na mão, filho. Então esses são os suplementos que eu tô fazendo a utilização para treinar. Creatina eu misturo com água mesmo, pré-treino a mesma coisa. Creatina não tem sabor e o pré-treino tem gosto de frutas vermelhas. Ai! O que foi, cara? Pô, mas baratinha, cara. Vai lá matar. O que tem, cara? Meu Deus, Gabriel, tem uma pessoa sendo barata! Para, não posso mostrar muito, mas chegou aqui a fórmula que vai revolucionar o mercado. Você vai poder ter um pouco da energia Breyer habitando em você. Sim. Sabor de frutas vermelhas. É bom, senhora Breyer? É. Ah, pega! Vamos pra cima! É, soldado, pelo que eu tô vendo aqui, cara, não precisa tomar mais do que um scoop. Coração tá acelerado, a mentalidade tá blindada, a energia tá correndo nas veias. Ah, o treinão vai render. Cara, eu tô loucaço, velho. Fazia tempo que eu não me sentia assim. Tá maluco? Um scoop só, irmão. Um scoop. A fórmula perfeita. Tomei um scoopzinho só. Tô sentindo a energia nas veias. Vou fazer um treinão de peitoral, fazer acontecer, o bagulho vai ficar louco. A energia tá... Eu sou o Breyer e eu tô sentindo a energia Breyer nas minhas veias. A senhora Breyer tá se tremendo toda. Tomou com scoop, cara. Tomou um scoop e só tá morrendo já, velho. Um scoop. É, o homem acertou na fórmula. Pega o bíceps. Vamos pra cima, peitoral. 10 séries no supino inclinado articulado. Tá maluco. Soldado, olha só, velho. Tomou um scoop só, cara. Um scoop. A mina tá trêmula. Tá maluco. O que tá sentindo aí, senhora, velho? Vai morrer, senhora? Não, eu vou morrer. É, velho. É a fórmula ele, do Breyer. Ele te obriga a treinar. Ou tu treina ou tu morre. O homem é mágico. Breaking Bad. Pega o homem. Ó, velho. Não tá legal. Véio. O coração tá batendo demais, velho. Eu tô assim, ó. Minha mão tá boa, ótima pra gravar hoje. Se tomar o bagulho e não treinar, tu morre. Um scoop só, cara. Meu Deus, não consigo parar de tremer. Estabilidade zero. Tá leve, hein? Tá, cadê a amplitude, meu? Esmagar esse peito aí. Tá de palhaçada? Ah, eu fiz a fórmula que vai me matar, velho. Ah, não posso liberar isso aí, tá maluco. Ô soldado, tu não tá entendendo, soldado. É um scoop só, irmão. Um scoop. Um scoop. Um scoop só. E tem 30 quilos cada lado, essa máquina é pesada. Ó o peitoral. Ó, pega o homem. Um scoop só, hein. Tá maluco, me chama de Breaking Bad. Bora, Beto. Peitoral do homem. Fazer o quê? Tudo pertinho. Toma. Vai ser magrela a vida toda? Veja. Veja. Toma. Bora. Toma. Mais 50. Quer mais? Bora. Quer mais? Bora. Bora. Foi uma, ó. Nem cabe no aparelho, ó. O homem tá gigante.
Ó, o cara nem cabe no aparelho. O cara é monstro demais. Ó, deixa. Ó, ó, ó. Ó, pega. Tem que entrar de lado aqui, ó. Ah, vai dizer o quê? Shapear. Tá shapear, tá estético. Ó, oh, tá forte. Demais. O cara mais forte da academia. Só perde pra mim. Bora, tá gemendo aí, peito, peito, peito. Mais 50, mais 50, bora. Bora, deixa de ser um beta. Bora. Ai, aí tu veio, hein? Aí tu veio. Ó, o peito, ó. Ó, ó, vai dizer o que? Tá estético. Bem, né? Vai dizer o que? É estético natural, seus betinhos. Não tem muito, ó, tem que sair de lado na parede, ó. Eu esqueci de filmar, hein, soldado, mas o meu treino tá sendo supino inclinado articulado, 10 séries, pra matar de vez o peitoral superior. Depois eu fiz 5 séries no crucifixo inclinado. E agora eu tô fazendo o crucifixo reto na máquina, pra matar de vez. Vamos pra cima, vou fazer 5 séries aqui também. Ah! Eu não vou liberar o meu pré-treino, soldado. Não vou liberar meu pré-treino. O bagulho tá muito forte. Tomei um scoop só. Você é louco. Tá mal... Manda a pose. Cadê a pose dos deuses? Toma. Ó, a senhora Blair massacrando o tríceps ali, soldado. Senhora Blair, motivação. Treinando o braço. Pega ela. Vamos pra cima. Você é bom, hein? Você é história. Vai testando aí. Tô legal. Ó, estético. Estourando. Ah, vai dizer o quê? Tô querendo secar, né? Tô pra quê? Admirando? Aqui, rapaz. Estético demais. Estético. Estético. 18 quilos na elevação lateral. Sabe o alter? Quanto é que tem aqui? 18 quilinhos, ó. Deus. O cara é forte. Ó, estético. Ó, veja, ó o shape, ó, veja. Ah, falar o que é dele. Cara, tava reparando aqui, soldado, fazia tempo, velho, fazia tempo demais. Acho que fazia uns 6, 7.